se alimentando do seu habitat natural. Tá comendo uma lagartixa. A natureza é muito bonita, né? Tá acabando já. Isso aí foi rápido. Ela vai subir no pau agora. Tá bom, deixa ela aí. Agora ela vai andar à procura de outra. Lá vai ela. Andando e indo embora. Deixa ela aí. Valeu.